principal reforço do Corinthians para 2023, fiel torcedor? Salve, salve, fiel torcedor! Bem-vindo ao canal Notícias do Corinthians. Aqui tem novidade do nosso Coringão todos os dias para fiel torcida. Já se inscreve aqui no canal para você não perder nenhuma novidade do nosso Coringão. E vamos pro vídeo, fiel! Ele tá treinando pesado para reforçar o Corinthians em 2023. Infelizmente, em 2022, ele não conseguiu ajudar o Coringão na temporada inteira por conta de uma grave lesão que o Paulinho sofreu, mas agora ele tá de volta, fiel torcedor. E tem tudo para ser um dos destaques do nosso time do Corinthians nessa próxima temporada. José Paulo Bezerra Maciel Júnior, mais conhecido como Paulinho. O volante do Corinthians tem 34 anos, nasceu no dia 25 de julho de 1988 e tem contrato com o nosso Coringão até o dia 31 de dezembro de 2023. Paulinho já jogou 187 vezes com a camisa do nosso Coringão, sendo 96 vitórias, 52 empates e 39 derrotas. Ele é campeão brasileiro de 2011, campeão da Libertadores em 2012, Mundial de Clubes de 2012 e paulista em 2013. E tem tudo para ser campeão novamente com a camiseta do nosso Coringão, fiel torcedor. Deixa o seu comentário aqui se você tá confiante que o nosso Paulinho vai fazer muito sucesso em 2023. Responde aqui nos comentários, se inscreva no canal, tamo junto e vai, Corinthians! Ser corintiano é bom, Betão? Demais.